Mayra! Tenho que me livrar dessas coisas. Daí consigo alcançá-la. Certo. Espero que ela não tenha ido muito longe. Mayra! Para! Olha ela lá. Meu Deus. Ah!
Aonde você vai? Não vou deixar você machucar a Lily. Machucar a Lily? Eu nunca faria isso. Amo minha filha. Seu amor não pode protegê-la. Só eu posso fazer isso. Falei pra você ir embora! Não posso deixar que ela pegue a Lily. Essa é a nossa casa. Ela deve estar lá. Não posso parar agora. Sabia o que estava fazendo antes mesmo de entrar aqui. Planejando se tornar um núcleo? Por quê? Do meu cadáver. Se é assim que deseja.
Foi aí que aconteceu. Quando esse lugar começou a desmoronar. Vamos ouvir você convencer o diabo a te devolver, Wallace. Um X vermelho gigante. Isso é arte.